Não, querida, não podemos fazer nada. Vamos. Talvez ele consiga ouvir a gente. Vamos, querida, não podemos fazer nada. Vamos para um lugar seguro. Eu não quero deixar ele aqui. Vamos, vem. Não, vamos, não. Vamos, tá tudo bem. Vamos, temos que parar esta coisa. Vamos. Tudo bem, Scott, cadê a faca? Não, a gente tem que voltar, a gente tem que voltar. Scott, Scott, vem cá e me escute. O que tá fazendo? Seu pai tá morto, entendeu? Scott! Dane-se! Ele matou o seu pai, está bem? Entendeu, Scott? Ele matou todo mundo aqui. É isso que ele faz, ele mata, Scott. Tá bom? Cadê a faca? Eu não sei onde tá a faca! Ei! Tudo bem. Vamos. Onde? Certo. Podem ficar ou podem vir. A escolha é de vocês.